Fala galera, eu sou o Jardel e você está no canal do Toya. E se você clicou nesse vídeo aqui é porque você está interessado em saber da minha, da sua, da nossa playlist de Kamen Rider no Spotify. A gente está numa época muito boa para falar disso, afinal já são 50 anos da franquia. Então eu estou recomendando aqui essa playlist linda, maravilhosa, com a maioria das músicas já feitas nessa franquia maravilhosa que a gente ama tanto. Então escutem no Spotify e curtam aí essa que é a melhor playlist que vocês têm para ouvir hoje. Então vamos lá, playlist Kamen Rider no Spotify. Olha,